vocês têm políticos de consciência em ocupar o palácio porque têm lá as roupas e não sei o quê, vocês, se não vos dão pessoas para fazer o tal inventário, vocês mesmo nomeiam uma comissão e fazem o inventário daquilo que vocês acham que devem fazer e ocupam o palácio e ocupam as instalações, pá. Eu acho que de maneira nenhuma podem estar ou devem estar à espera que legalmente saia um decreto a dizer que vocês podem ocupar. Vocês ocupam e a lei há de vir, pá, e estou com certeza absoluta que todos nós, estou a falar por mim, mas estou a ver que toda a Assembleia aqui reunida e todos os militares deste regimento e todo o movimento das Forças Armadas estará com esse processo.